Sejam muito bem-vindos neste canal Aulas Online Moçambique. Eu sou o professor Wang Jorge. Hoje estou aqui para analisar convosco os cursos da Faculdade de Engenharia. Temos ali o curso de Engenharia Eletrônica, Engenharia Elétrica, Engenharia Civil e Mecânica, nesse caso concreto, Engenharia do Ambiente e por aí fora. É bem sabido que na Faculdade de Engenharia existem cursos muito fortes. Muita gente teme entrar lá porque sabe que pode correr risco de não sair ou sair muito tarde. Se não desistir, que é uma das opções também válidas. Agora, nesse vídeo vamos trazer alguns aspectos muito importantes a respeito da Faculdade de Engenharia, cursos lá dentro e o que acontece depois da formação. Bom, é importante saber que antes desse vídeo já existe um vídeo aqui neste canal muito importante que muita gente assistiu. E gostou bastante. É um vídeo que recebeu muitos aplausos e muita gente gostou bastante. E ficaram algumas dúvidas lá que serão esclarecidas aqui neste vídeo. Sendo este um vídeo de reflexão sobre o curso da Faculdade de Engenharia, é importante que eu vos convide para um canal muito importante que está a crescer bastante até agora, né? Poucos inscritos, mas o nível de crescimento é significativo. O nome do canal é Ideias e Reflexões. É um canal novo relacionado com este que eu aconselho todo mundo que é inscrito nesse canal que possa agora mesmo clicar no botão que está aqui. Tem uma tag aqui, Ideias e Reflexões. Sigam este canal porque é um canal que vai trazer muitas ideias intelectuais, cursos, faculdade, emprego e várias ideias relacionadas com a sociedade. Então, se você é um jovem muito curioso e gosta de aprender, aconselho agora a seguir o canal Ideias e Reflexões. Então, vamos. Analisando cursos da Faculdade de Engenharia, um discurso muito temido é Engenharia Mecânica, porque muita gente que entra lá ou não sai, acaba desistindo, ou sai muito tarde. Bom, existe um ou outro estudante que é forte, que consegue fazer o curso em tempo recorde. Mas o que faz com que os estudantes daquela faculdade, exclusivamente no curso de Engenharia Mecânica, possa sair tarde ou não consiga fazer muito bem o curso? Bom, é importante saber que algumas pessoas entram num determinado curso porque viram que alguém fez aquele curso e se deu bem, ou por alguma recomendação. Ah, fazendo aquele curso você terá muito dinheiro por aí fora. Agora, as pessoas devem medir suas capacidades. Dentro do curso de Engenharia Mecânica, há muita matemática e muita física que você deve dominar. E se a pessoa não tem muito domínio ou não tem uma inclinação muito forte nessas áreas, provavelmente não vai fazer bem o curso. Então, para dizer que não é que existe lá, talvez, um espírito maligno que destrói todo o gás que entrou lá, não. Não é isso. Os estudantes vão para lá enquanto não estão realmente preparados para enfrentar aquilo. Aqui os estudantes são bem dedicados. Vamos supor um curso de Engenharia do Ambiente. Um estudante que é bem dedicado, que fez um curso de Engenharia do Ambiente, acredito que pode fazer muito bem um curso de Engenharia Mecânica. Talvez seria necessário acrescentar um outro esforço. Mas o que é necessário para fazer um curso é sempre respeitar a carga horária, estudar com profundeza todos os tópicos, pesquisar muito e não só, não ter problemas com os docentes. Então podem fazer aquele curso numa boa. Bom, é importante saber que alguns docentes também dificultam. Um curso com mais docentes com fama de ser maus, esse curso tem mais chance de ser daqueles mais temidos, ou seja, um curso que dificilmente a pessoa pode concluir. Porque se um docente diz que eu quero te reprovar, pode fazer um teste exclusivamente para ti, com o intuito de criar problemas na faculdade ou dar um trabalho que a cotação depende dele e você estará totalmente dependente do professor. É inevitável, tem que ter boa relação com os docentes e não só. Existem aqueles docentes que precisam mais respeito. Bom, é importante destacar alguns docentes, como o Amílcar, que é muito famoso aí assim. É importante. Acredito que ele, depois de assistir esse vídeo, vai procurar para me matar. Como você tem coragem de mencionar meu nome? Quem conhece o docente Amílcar, comenta aí na descrição do vídeo. Mas não que o professor dificulta. A cadeira dele, que é muito exigente. Entretanto, alguns estudantes não conseguem se adaptar. E depois acabam atribuindo também aquilo que é culpa do docente. Agora, o curso de engenharia, nesse caso concreto civil, é um curso muito interessante também. Porque
Muita gente reclama com esse curso, porque é difícil, é isso. As cadeiras que têm fama lá são cadeiras como hidráulica 1, resistência dos materiais, mecânica dos solos, e não só, mecânica das construções também. E mecânica das construções tem muita relação com betão, então algumas pessoas entram lá enquanto não têm muito domínio de física, mecânica como tal, acabam tendo muitos problemas para calcular os esforços, as cargas, por aí fora. E não só ter muito domínio da integral, entender bem as parábolas, momentos, isso é muito importante. Agora, uma das cadeiras que é muito temida, que é a hidráulica 1, o docente, nesse caso concreto, é um docente passivo, faz de tudo. Quem conhece o docente da hidráulica 1 pode comentar nesse vídeo, é um docente muito soft. Ajuda os estudantes, mas isso é a cadeira em si que é exigente. Então, você deve ser mesmo alguém que está preocupado em aprender. E uma coisa muito importante que não deve faltar num estudante universitário, independentemente do curso, é procurar Google. Garanto, a dica número um que posso dar nesse vídeo, independentemente do curso, eletrônica, mecânica, informática, Google. O que é Google? Na faculdade de engenharia, talvez em outras universidades, chama-se de Google material acadêmico chave para você passar na cadeira. Os Googles podem ser, por exemplo, testes dos anos passados, podem ser, por exemplo, alguns PDFs que os docentes usam para extrair as questões. Então, alguns estudantes pesquisam muito, encontram um livro que o professor daquela cadeira usa muito para tirar problemas por aí fora. E não só, docentes gostam de repetir muito exercícios dos anos anteriores. Quem pega teste dos anos anteriores, resolve, prepara-se melhor para fazer o teste atual. E esses testes podem ser encontrados em estudantes que passaram daquele curso, que estejam agora no nível um pouco superior ou já tenham concluído o curso. Mas é importante dizer que também existem alguns desleixados, como o professor Wang Jorge. Eu acredito que não posso te mostrar mais meu material do primeiro ano. Eu sou péssimo nessa cena de conservar material. Se você é muito bom em questões de organização de material e conservar, deixa lá algumas dicas aí para o professor Wang Jorge conseguir conservar bem o seu material. Continuando com esse estudo, que está a ser muito interessante, ainda tem muitos cursos por atacar aqui. Repite, por favor, inscreva-se no canal Ideias e Reflexões. Eu posso prever que esse vídeo irá alcançar cerca de 500 visualizações dentro de 5 dias. Eu quero ver dentro de 5 dias, lá no canal Ideias e Reflexões, 500 pessoas inscritas. Conto contigo. E não só, o bom é que quando alguém se inscreve no canal, o YouTube mostra que Fernando se inscreveu no seu canal. Antônio se inscreveu no seu canal. E você está assistindo esse vídeo, conhece o teu nome, se inscreve lá. Epa, qualquer coisa, é só contar comigo, porque eu irei agradecer bastante pela sua contribuição. Muito bem, mano. Entrando novamente na Faculdade de Engenharia, encontramos o curso de Engenharia Informática, que é um dos cursos muito requisitado ultimamente devido ao crescimento de vagas, oportunidades do mercado. E atenção, agora, nessa época de Covid-19, engenheiros informáticos estão a trabalhar muito mal, desenvolvendo sistemas para empresas que dão aulas, conferências, online e não só. Boa parte dos pagamentos agora são feitos eletronicamente. Então, engenheiros informáticos estão a desenvolver mecanismos para permitir com que esses pagamentos sejam feitos da melhor forma e com mais segurança. Engenheiros informáticos trabalham muito ultimamente para garantir a qualidade de transmissão de rede. Muita gente está agora a assistir vídeos, lives de todo lado. Então, qualidade de serviços é uma das coisas muito importantes para a empresa que trabalha na área de telecomunicações, para que as pessoas possam ver vídeo stream em tempo real e com boa qualidade. Então, os informáticos estão a trabalhar bastante. Agora, é importante dizer que lá existem também alguns docentes que fazem com que o curso seja mesmo difícil. Entram cerca de 30 estudantes no primeiro ano e no final saem 10. Isso acontece porque também existem cadeiras difíceis. Uma das cadeiras temidas no primeiro ano começa a expulsar muita gente é a análise de circuitos. O docente Zango, que é, nesse caso concreto, foi o meu brada na altura, é um gajo muito soft, eu acho. A análise de circuitos é você fazer cálculos de uma forma rápida. O teste tem muitas questões. Tem que trabalhar em muito pouco tempo e também possuir uma máquina
especializada para fazer aqueles cálculos, porque trabalha-se muito com números complexos lá para frente. E os cálculos são muito complexos mesmo, calculas muito um estudante que acaba de ser da 12ª, não está habituado com aquela pressão, acaba se dando mal. E mais à frente tem docentes que há cadeiras muito tafos. Um dos docentes também pode ser encontrado lá que epa, aperta muito. É o Cunhano. O Cunhano é muito famoso na Faculdade de Engenharia. Ele é um bom docente e com muita capacidade mesmo. Agora estão a rolar uns vídeos sobre as medidas que a OM está a desenvolver para proteger os estudantes nesse retorno das aulas, para que eles não possam, nesse caso concreto, se contaminar. Talvez um tenha Covid-19, um não tenha, para que não haja propagação da Covid-19. Então ele participou numa equipe que conseguiu montar ali portas que abrem automaticamente, mas muita gente reclama muito na cadeira dele, porque a cadeira é difícil, como tal, ele dá cadeiras bem difíceis. Eu não sei se aquelas cadeiras são difíceis. Eu acho que não, aquelas cadeiras são difíceis. Acho que é o docente que está a matricar aqueles putos. Eu não acho, velho. Bom, isso é o que muita gente pensa, mas eu acredito que é possível. Muita gente faz aquelas cadeiras, passa numa boa, mas recua muito ali assim. O mais aconselhável é isso, é Google. O docente é muito criativo, ele não é de repetir taxativamente uma questão que já colocou no ano passado ali. Essa técnica não se aplica muito. O que é importante é resolver aqueles testes, mas procurar dominar, não faltar nas aulas teóricas dele. Porque nas aulas teóricas ele tem dado tags, tipo, isso bate assim, bate assim, bate assim, e tira aquilo no teste. Quem participa sempre nas aulas teóricas e práticas dele, consegue passar a cadeira dele numa boa. Indo mais à frente, tem outras cadeiras que batem por serem teóricas, tipo sistemas distribuídos. Eu gosto, porque boa parte dos estudantes fazem engenharia informática e são pessoas que são boas à matemática. São pessoas que descobriram que tinham fortes habilidades à matemática, escolheram aquele curso e não sofrem muito. E claro, temos que mencionar aqui a cadeira de investigação operacional, que boa parte das pessoas quase choram aí. Não estou a dizer pessoas de curso de engenharia informática, mecânica, eletrônica, civil, quase tudo que é o curso envolve essa cadeira, investigação operacional. É uma cadeira relacionada com a matemática que, embora pessoas escolheram um curso por verem que tem domínio de matemática, sofrem muito nessa cadeira. Uma dica, estude muito no YouTube. Existe agora um canal do Adriano Awad, Amor Operacional. Eu acho que aquele canal veio mesmo para bater, está ajudando muita gente que tem dificuldade na investigação operacional e outras cadeiras, nesse caso concreto, do ensino superior. Bom, este vídeo está a ser longo, vou cortar aqui para continuar a fazer esta análise dos cursos de engenharia eletrônica e química. Tem muita coisa interessante, porque os engenheiros químicos discutem algumas vagas com engenheiros do ambiente e os químicos natos, né? Então é importante entendermos um pouco sobre o mercado de engenharia química. Grandes indústrias dão muito emprego, afinal, a quem? A homem do ambiente, porque uma indústria não pode trabalhar, operar, sem ter em conta os aspectos ambientais, né? Não só os químicos, onde eles entram no processo de produção. E não só, entram também os mecânicos, porque os mecânicos trabalham aquelas máquinas, o processo todo de produção, automação. O químico pode dizer, ok, aqui para produzir 7 litros de sumo, precisamos de 7 de potássio, de cloreto, de que, e mencionar as quantidades. Aquelas quantidades serão fixas. Entretanto, a máquina que vai operar precisa sempre de manutenção. Então, há uma pequena discussão aqui. Afinal de contas, quem tem mais oportunidade de emprego nas indústrias? Será o mecânico ou o químico, o ambiente ou aquele? Temos que discutir isso, porque as máquinas precisam de manutenção contínua. E também as indústrias sempre fazem atualizações, melhoram o produto, otimização. É muita coisa interessante que acontece nos cursos da Faculdade de Engenharia. Vamos falar também da parte robótica, onde entra o engenheiro mecânico, que mexe aquela parte mecânica, os movimentos, rotações, braços, antebraços, flexões, por aí fora, e o eletrônico, que trabalha com sensores, os sensores, atuadores, os sensores, são dispositivos que servem para capturar a informação e entregar na memória. Através da memória,
a memória vai excitar por ter uma programação lá dentro do circuito interno que informa que ao observar esse determinado fenômeno, a sua função é executar isso. Então, a diferença entre, nesse caso concreto, os sensores e o atuador já age em função de um programa. Esse programa é feito por um engenheiro informático ou o próprio informático que trabalha na área de programação de sistemas e circuitos. É muita coisa que queremos descobrir dentro da Faculdade de Engenharia, todos esses cursos, como eles se relacionam entre si, qual tem mais emprego, qual é que não tem mais emprego. Então, para concluir essa parte, o vídeo final será disponibilizado no canal Ideias e Reflexões. Porque isso não é aula online, é uma ideia, é uma reflexão, é um estudo. Então, aqui neste canal, epa, já vimos tudo, né? Aqui vamos continuar a estudar, bater papo, mas boa parte do conhecimento, de fora, por aí fora, é no canal Ideias e Reflexões. E até lá.